Para quem gosta de sala moderna, olha isso! Aqui eu fiz um móvel lateral com lareira ecológica embutida, nichos e fita de LED que acende com toque. A proposta foi deixar um visual robusto, mas ao mesmo tempo bem limpo, com linhas retas e modernas. Repara como a lareira vira o ponto de destaque e o LED entra para dar aquele acabamento mais elegante, principalmente à noite. Os nichos ajudam na composição e deixam o conjunto mais completo sem pesar no ambiente. Quer ver a sala inteira e todos os detalhes do projeto? Já tem vídeo completo aqui no canal. E agora me diz, você colocaria uma lareira assim na sua sala? Comenta aí!